O cara falou. Ah. Alô, alô, oi, boa noite, Campus Party, boa noite. Aê. Tio, a gente pode começar já, né? Eu não tenho vendo ninguém dando a deixa aqui pra gente, mas acho que a gente já pode começar. Muito obrigado por vocês todos estarem aqui. Meu nome é Thiago Romariz, eu sou do Omelete. Tenho o prazer de mediar, de estar aqui junto para fazer um painel com o Choque de Cultura. Todo mundo aqui conhece, gosta do Choque de Cultura? Que beleza! Que beleza! Estou aqui, vou apresentar todo mundo vai poder falar de si, mas Pedro Leite é um dos roteiristas também de Choque de Cultura, Juliano, Davi, Caíto, Raul, Leandro, Daniel, todos vocês conhecem. Enfim, muito obrigado por vocês estarem aqui. E a gente vai conversar um pouco sobre o Choque, sobre a criação do Choque de Cultura. Como a TV quase foi pro Omelete, como o Omelete colocou o Choque também. Enfim, vamos ter algumas surpresas aí do passado da TV quase. Fazer algumas leituras também, né, de roteiro. E mostrar algumas coisas inéditas também do Choque de Cultura que a gente nunca mostrou. Enfim, primeiro, queria falar aqui com vocês, Caíto, para começar. Diga aí, dê seu boa noite. Tá funcionando aí? Desceu boa noite. Eles acharam que eu fosse fazer a grande frase. Acharam errado, otário! É engraçado porque é muito simples, né? É só dizer isso. Mas é uma alegria estar aqui. Eu tenho um grande amigo que, inclusive, está aqui, que é o Gustavo Urso, que está em algum lugar aí, que ele sempre veio na Campus Party e sempre botou pilha para ouvir, mas nunca deu para ouvir, né? Morava em Niterói e tal, então não tinha as condições, às vezes o transporte regularizado para poder atravessar o estado. Então é a primeira vez, então está sendo bem legal, apesar de ser bem curto. E o que quer fazer primeiro? Eu queria saber por que que o Leandro não tá usando o microfone dele. O que que tá? Por quê? Leandro recebeu um microfone da Madonna, porque Da Xuxa. se você olhar para os quatro pilotos, quem vai ficar com esse microfone? Quem tem envergadura para vestir esse microfone? Tranquilidade para usar esse microfone. Tranquilidade para usar. É você. Ou uma orelha também. Vou aceitar esse microfone na minha Aí, vida. uma voz de veludo. Acho que para começar a gente pode falar. Até estavam perguntando para mim ali do lado, querendo saber como que surgiu mesmo, como que surgiu a ideia do Choque, da onde que veio, como que começou, qual foi a ideia, como que começou mesmo. Hoje tá esse fenômeno aí. O Choque de Cultura, ele veio. A gente se encontrou, né, para pensar um novo programa. O Thiago falou comigo e com o Daniel e com a galera da Quase para a gente pensar um programa que pudesse falar de cinema, que poderia ser até o Falha de Cobertura, que é o programa que a gente faz de futebol. Mas aí a gente pensou em fazer um programa novo. O Falha poderia falar sobre futebol, sobre cinema. Porque o Falha pode falar sobre qualquer coisa, né? Craque Daniel. Não, eu ia justificar que o craque Daniel, ele quer dinheiro, né? O craque Daniel, não o Daniel, o craque Daniel. E aí, mas a gente achava que era melhor fazer um programa novo. E aí, em 2010, eu e Leandro, a gente fazia o Larica Total ainda, era entre uma temporada e outra. A gente fez um piloto de um programa chamado Julinho da Van Talk Show. Então, já existia essa ideia do Julinho da Van. E a gente tem um trechinho. A galera que está no comando aí, eu acho que é o segundo vídeo. É um que está escrito Julinho da Van. Provavelmente. Se vocês quiserem passar. Pode ser que em algum momento esse vídeo, né? Se pode! Solta o vídeo aí. Ó, esse aí, ó, tá vendo?
É, uma curiosidade desse vídeo é que tem... A gente usava aqueles efeitos do... Primeiramente, do photobooth. É, tá entrando no ar o Juninho da Van. Ó, analisa aí. É um talk show sobre a vida como um todo em geral. É, nós estamos aqui na companhia de três companheiros motoristas. Motorista não, piloto. É, à minha esquerda aqui nós temos Bernardo Bengar. Dá aí sua ideia, Bernardo. Dá um alô, fala quem você é. Oi. É, para você dar um alô, dá aquela ideia sua inicial, porque a gente está abrindo um programa. Cada um vai passando de um para o outro. E aí cada um dá sua ideia. Pode chegar. Fala aí, moçada. Tá falando aqui o Bernardo Ligar, trabalhando ali na Chaída Grave, tá? Aquelas clientezinha, azul e vermelha, beleza? Se precisar, então tô aí. Juninho, tô aí. Muito bom, eu também esqueci, eu sou Juninho, faço Taquara Castelo, tenho uma Sprinter branca, troquei de Taquara tem um ano. É, aqui da minha direita tem Evandro, que é importado, tá aqui morando no Rio. Evandro é o Bruno Medina, do Los Hermanos. É, obrigado, Juninho, pela oportunidade. Pode acreditar. É, eu sou Evandro, quilômetro 2,5, porque o meu ponto é ali no quilômetro 2,5, na saída de Saracoluna, que é ali... Se quiser pode tirar, porque para continuar, porque o vídeo é longo, e ele tem no YouTube inteiro. É, só procurar lá, Juninho da Van Talk Show. Eu acho até que está no canal... É, bom, enfim, está em algum canal lá. Esses são personagens. O Rogerinho não era Rogerinho ainda? Não, era Bernardo do Engar. Mas aí, quando a gente foi fazer o último programa do mundo, com Furlan e Juliano e Davi e Raul, a gente trocou, porque já tinha um personagem do Bernardo. E aí a gente trocou para o Rogerinho. Mas, só para passar também para a galera, a ideia desse era como se fosse um Manhattan Connection de motoristas de van. A ideia era essa. E aí se discutia os problemas da van, né? Da cultura da van, da fiscalização, da questão dos acidentes e tal. E, obviamente, já tinha a Sprinter azul e vermelha e tal. Mas isso em 2010. E logo depois a gente conheceu a galera da Quase. E aí a gente se juntou. Então, para falar da galera da Quase, ao meu lado, nosso querido Raul Schecker, o grande Maurílio, o palestrinho. Obrigado. Mas o que eu devo falar da Quase? Eu não sei, você me pegou um pouco de desprevenido. Ah, a gente é um grupo de humor que a gente trampa junto desde que 2002, assim, eu entrei um pouco depois, que a gente fazia uma revista de humor juntos, a gente fazia humor impresso, durante um tempo teve uma coluna em jornal também, e acho que lá para 2008, né, Juliano, 2009, por aí, a gente começou a fazer umas experiências em vídeo, e começar a tentar fazer humor e tal. Na época, o Daniel muito resistente, não queria fazer, e a gente arrastou ele para frente da câmera e ele brilhou muito e não saiu mais de lá, assim. E desde esse tempo a gente tem feito bastante coisa no nosso canal e coisas para TV também. Tanto o último programa do mundo, o irmão do Jorel também, que... Todo mundo aqui é roteirista, do Irmão de Jorel também, que é o desenho que o Juliano é o criador e está aqui. Somos atores de voz também. E é isso. Você quer falar mais alguma coisa, Daniel? Quer o da Madonna? Não, é só completando o que vocês já falaram aí. O que o Raul estava falando, o negócio da Quase, né? Como surgiu a Quase e o Caíto... E o Caíto falou como surgiu o lance do Julinho da Van, que é o embrião do Choque de Cultura. Quando o Romarei chamou a gente para fazer o Fara de Cobertura de cinema, e aí surgiu a gente se juntou e, pô, por que a gente não resgata o Julinho da Van e faz um novo programa que, né, que veio a ser o Choque de Cultura. O Julinho da Van já existia e o Rogerinho do Engar era Bernardo do Engar, porque quando a gente fazia o último programa do mundo na MTV... E a gente foi fazer um episódio que chama Motorista, que era entrevistando o motorista da MTV. Acho que tá com um trechinho aí, inclusive. A gente chamou... Legal esse barulho. A gente chamou o Caíto para fazer... Pô, vamos fazer aquele personagem lá, porque eu curtia muito
o lance lá do, do Julinho da Van e ele, pô, mas isso não pode ser... Não é Marco Suel estacionando não, aqui no Scania, não? Não pode ser Bernardo, que o Juliano fazia o Bernardo Toblerone no Esplão do Mundo. Aí mudou para Rogerinho. Eu lembro que eu liguei pro Caíto e falei, Caíto, não pode ser Bernardo Engar, você tem um outro nome aí? Ele, Rogerinho! não pensou durante muito tempo. Inclusive, se quiser botar aí o vídeo, o último programa do mundo, motorista. Tem alguém ali? Ah, tem. Oh, então, acho que tem um aí, o UPM, ou o último programa do mundo. Tem mais de um? É? Ah, é só um, só tem um. É o sem capa. Fala aí, moçada. Beleza? Trabalha ali na Charita Argávia, tá? Aquela spriterzinha azul e vermelha. Quem estiver me encontrando aí, quiser dar um toque também, é só chegar, falar comigo. Beleza pura? Se precisar, tamo aí. Tá, então. Eu já tinha entendido já da primeira vez que você falou. Mas aí, o começo do programa aqui, o que você achou? Foi meio brusco, né? Mas teve um acidente, de repente, da audiência esse negócio de acidente, não? O que você acha? Olha, rapaz, não sei. Um dia desse até eu tive um problema lá com a minha van, que eu fui obrigado a dar uma freada brusca. Porra, e a senhora que tava no banco da frente, rapaz, infelizmente, né, tava sem cinto, que você sabe que eu até comentei contigo aquela outra vez que eu tô com um probleminha de cinto na van, né? Mas aí a senhora tava no banco da frente, ela tava sem cinto, porra, deu uma freada, infelizmente ela foi projetada pra fora da van. Me deu um prejuízo de 200 pratas no vidro. Uma das coisas que mais me chama a atenção, ou ainda chama hoje no choque, e eu acho que todo mundo aqui tem essa, acho que tem essa percepção também, já me chamava muita atenção no Falha de Cobertura, sobre o humor da Quase como um todo, do grupo como um todo, é a facilidade com que os bordões surgem, né? Tipo, parece tudo muito simples, mas tem um trabalho por trás. E Pedro, Davi, Juliano, queria que vocês falassem um pouco sobre isso. Sobre esse tipo de humor e se existe alguma coisa, um processo por trás, porque quando a gente... O Falha de Cobertura, o Falha e o Último Programa do Mundo, eram coisas que eu assistia, tipo, muito. O Falha da Copa do Mundo, por exemplo, de 2014, para quem não viu ainda, procurem, assistam no canal TV Quase, são maravilhosos os programas, o do 7-1 é incrível, e lá tem bordões que surgem sem parar, assim, sabe? E muitas vezes eu pensava que era puro improviso, mas não, existe um roteiro por trás. Como que é esse trabalho hoje, tanto no Choque quanto no Último Programa do Mundo também? Como que é essa criação desse roteiro e tudo mais? Acho que existe um processo natural, né, de... Assim, o fato de todo mundo ser roteirista acaba transformando o processo numa coisa mais orgânica. Porque essa coisa de parecer improviso, né? É muito em função disso, porque é um roteiro muito trabalhado, muito ensaiado. E na hora, quando surge alguma coisa, geralmente ela acontece muito espontaneamente. E aí é uma coisa que complementa, mas tudo é escrito, né? Tudo é escrito. E aí, de vez em quando, aflora ali algumas pérolas. E eu fico... Eu e o Fernando, a gente acompanha a gravação dirigindo. E... Basicamente, eu fico assistindo, eu gosto muito de assistir a gravação. E aí, de vez em quando, eu dou uma lembrada, tal palavra não está dando para entender direito. Mas, justamente, as palavras que não dão para entender direito, muitas vezes, são as mais legais. Esse é um ponto de vista, mas como é que é para vocês, na hora de estar trabalhando junto, todo mundo se reúne e... Eu só de ver Juliana no estúdio, eu fico tranquilo. Olhar para Juliana ali. Eu passo a tranquilidade, a serenidade? Pô, você é o retrato da tranquilidade. Cara, uma coisa que eu acho que talvez seja um acordo aqui entre todo mundo é que fora dessas paradas que a gente faz, a gente é amigo e convive muito, né? Então, muitas coisas surgem nesse dia a dia e muitas coisas já surgiram, não deram certo... E são reaproveitadas de outra maneira quando alguém tira isso da cartola lá na hora de
de gravar, ou alguém traz de volta no brainstorm de roteiro, o outro assume aquela ideia na hora de escrever, e eu acho que funciona muito isso, assim, né? Acho que quando a gente fez um outro programa pro Canal Brasil, que a gente tentou fazer a história dos pilotos, e ali também não funcionou, a parada vai amadurecendo de outras formas, né? E piadas que surgem, sei lá, se eu tiver com Pedro, ou se o que estiver junto, e depois isso vai parar lá. O Pedro, não, o que eu ia perguntar, Pedro, é uma coisa, você tem uma tese? Você tem, o Caíto tá falando aqui que você tem uma tese sobre o choque de cultura. Eu tenho, mas o Caíto explica muito melhor que eu. Ele reproduz essa tese em todo lugar que ele vai. Ele adora, ele é o maior fã da minha tese. Fala aí. Eu sou o maior fã dessa tese mesmo. Não, então, o Pedro Leite falou uma vez, ele tá com vergonha agora aqui de dizer, porque né, é um gênio. Ele é muito humilde, cara. E só para trazer ele aqui, meu irmão, você tem que ter todo um aparato emocional para conseguir fazer ele enfrentar a multidão, né? Mas o que o Pedro fala é que a gente nunca pensa que as coisas vão virar meme. Realmente a gente não pensa nisso, de jeito nenhum. Mas o que acontece, é que foi o Pedro que desvendou isso, é que como aqueles personagens eles têm verdades muito sintéticas, assim, né? E muito... Eles se apropriam muito daquilo. Na verdade, o programa nem é de debate. Na verdade, o Choque de Cultura são quatro caras falando as coisas que eles acreditam e, normalmente, eles nem estão ouvindo o outro, entendeu? Então... Para escutar antes de estar falando, que você vai mudar de opinião sozinho, né? Porque nem eu vou te fazer mudar de opinião. Então, quando essas verdades elas são deslocadas, falam com tranquilidade... Eu fiquei muito feliz que essa frase, mandaram uma foto, alguém escreveu numa empresa, num mural. Qual frase? Uma frase motivadora para o dia a dia. Pare e ouça o que você está falando, que você vai mudar de opinião sozinho. Que é uma empresa que já parte do princípio que o funcionário está errado, né? Não, e nem isso ela vai fazer por você. Você se vira sozinho. Não, e ela também não quer discutir aquilo. É assim, galera, ó, sozinho. Já muda e já resolve, né? Mas isso acontece com todas as outras. Então, na verdade, funciona porque o debate é daquele jeito, né? Mas isso não foi pensado, né? Tem muitas coisas no Choque de Cultura que acontecem conforme a interação. Hoje a gente vai ler o episódio número 1, fazer uma leitura aqui, e a gente estava comentando antes, agora antes de subir, como o episódio 1 é diferente do roteiro final. Aí eu não sei se a gente perdeu uma versão entre um e outro, mas transcrevendo você vê. E os personagens foram amadurecendo de lá para cá. O filho do Renan, por exemplo, nosso guerreirinho, ele, né, ele veio ganhando espaço conforme a vida dele foi se revelando aquela sucessão de intempéries, né, de tragédias. Desafios. Que ele supera com alguma dificuldade, mas supera. E aí, isso não, também não foi pensado. Mas uma vez que você identifica isso e que isso é legal, aí, obviamente, a gente já, na hora mesmo de escrever ali, Foi pensado que ele ia ter esse monte de coisas acontecendo com ele, né? Eu lembro que no primeiro dia de gravação você falou, ou de roteiro, falou, fala que você tem um filho que você ia levar para ver o filme e você não tem a guarda do teu filho, isso é uma coisa assim. E aí daí foi evoluindo, cada vez que eu mencionava o filho, ele estava numa situação mais desafiadora. Talvez o personagem do Maurílio, é que quando a gente fez o Fernando, que também dirige junto com o Juliano, que o Fernando não está aqui hoje, ele deu esse toque de que o Maurílio pudesse ser um contraponto aos outros três. Ou seja, o Maurílio seria alguém que conheceria um pouco mais, ou não conheceria, o que sabe menos, né? Ele tem mais acesso à imprensa, em ser interpretação minha. O Maurílio, ele tem acesso a informações que os outros não têm. Mas a forma como ele interpreta essas informações que ele tem acesso, né, é daquela maneira dele. E aí ele criou essa dinâmica de a gente poder confrontá-lo. Às vezes ele fala uma parada que está certo e a gente acha que está errado, que é o que normalmente acontece.
E também e até a treta que às vezes tem entre o Rogerinho e a maneira dele reagir à parada, é uma camada no Choque de Cultura que também é sobre ter programas de televisão, ter um programa de televisão. Então existe uma camada ali que é, eles querem ter aquele programa que é o Choque de Cultura e eles querem que o programa dê certo. Então, se o Maurílio começa a falar demais, o Rogerinho fica puto. Se ele quiser falar de música, não pode falar de música, porque o programa é cultura, não é música. É o mesmo esquema quando o Renan traz uma informação. O Rogerinho, aqui tem informação, porque é um programa cultural. Então tem essa camada também, não é só a piada, tem a camada de que eles estão fazendo um programa cultural para alertar os jovens e explicar aos jovens o cinema e tudo mais. Enfim. Eles têm, negócio do meme aí que vocês estavam falando, eu acho que eles falam muita coisa com muita certeza, porque eles não entendem do que eles estão falando. Então, quanto menos você entende de um assunto, mais certezas você vai ter sobre ele. Então, eu acho que essa é a raiz da síntese tão na cabeça deles, tão certeira, mas ao mesmo tempo tão bizarra. É que se você tiver tanta certeza numa coisa que você está falando, a pessoa acredita em você, de fato. E os memes do Choque de Cultura, pelo menos nos meus, por exemplo, meus aplicativos, não sei se o de vocês, mas tipo, Telegram, WhatsApp, acabou, tem gente que só fala com meme de Choque de Cultura. É bom, dá bom dia com o Renan, dá bom dia com o Maurílio e tudo mais. Mas uma coisa que você falou que eu acho muito legal, que acho que a gente pode discutir, assim, o Choque de Cultura tem muito dessa força do roteiro e tudo mais, mas o que mais me impressiona é a força dos personagens e como eles, tipo, todo mundo consegue se identificar com os quatro, não se identificar de se, né, de se ver ali, mas assim, como os quatro têm um carisma muito, muito forte, assim, e você consegue, todos eles têm bons momentos nos programas, todos eles têm suas frases de efeito, todos eles têm um momento para brilhar mesmo. Tipo, o Julinho mesmo, tem uma história curiosa sobre a construção do Julinho mesmo, de tipo, ele é um dos, tipo, ele é aquele, o carioca, ele é o malandro do programa, né? Ele, tipo, é meu pai. Então, e é de fato ele é. É, meu pai é de Madureira, cresceu em Madureira, era jogador de futebol. E meu pai, ele usa gírias dos anos 70 até hoje. Então ele fala morô, ele chama cerveja de ampola e ele não bebe. Então eu chego na casa dele e falo, Leandro, tem 6 ampolas ali na geladeira. Ele fala com certeza tudo. A parada do falo com tranquilidade é ele sempre falando um negócio que ele tem absoluta certeza, mas que ele não faz a menor ideia do que é aquilo. Então, assim, não. Flamengo vai ganhar a Libertadores com tranquilidade. Aí eu olho assim, tá, sei lá, uma época que o Flamengo tinha Obina no ataque. Eu falava, porra, pai, não vai ganhar. Mas ele tem essa parada. E é um carisma muito lindo dele, assim. Hoje eu mandei para eles uma história que um amigo meu de infância teve um filho, postou no Facebook a primeira foto do filho. Meu pai mais enrolado, mais velho, estava falando com o primo dele no bate-papo. Sem querer, ele comentou a foto do meu amigo, que ele conhece desde que tem 8 anos de idade. E a criança nasceu meio estranha, a criança nasce estranha, né? E o comentário do meu pai era ele despedindo de um primo que era: valeu, cara de animal. E aí minha família, todo mundo em choque, ligando pro meu pai. E meu pai, cara, não viu o que ele comentou. Então ficou tipo 2 horas aquele comentário chocando a família brasileira. E isso é uma parada que só meu pai, assim. Mas meu pai é o Julinho. Minha mãe, quando a primeira vez que ela viu, ela falou, por que vocês botaram o teu nome de Julinho? Eu falei, por que não sou eu? Ele falou, ah, tá. Tipo, porque você fala igual seu pai. Mas é impressionante. Ah, é, por que você fala igual seu pai? Ah, falei, ela perguntou por que você falava. É, porque eu imitava. Não, mas é muito, tipo, o Julinho tem muito disso, de... Então, acho que essa força dos personagens e como a gente vê o programa se desenvolvendo, pelo menos outro dia, quando a gente foi voltar, os novos episódios foram voltar, a gente foi reassistir aos programas. E o primeiro Choque de Cultura, quando saiu, eu lembro da gente recebendo ele, ele tinha, acho que uns 15 minutos, 12, era bem grande, né? A gente falou, não, vamos tentar cortar no meio para ter um... Enfim, por causa do YouTube e tal...
Mas mesmo assim, a gente já via, tipo, e pra mim, um dos melhores, ainda um dos melhores, é o que vocês vão ler. A gente podia até ler já daqui a pouco, né? É esse que é o... Eu acho que é o Harry Potter sem Harry Potter, né? Tipo, só tem magia top, tipo... Enfim, o golpe. Vamos ler esse aí agora? O Caíto teve que transcrever, porque quando ele pegou o roteiro para trazer para cá, era muito diferente, né? Do que tava, que foi gravado. E aí, então o roteiro ele não é tão próximo assim do não, vídeo. Não, esse aí é exatamente o vídeo. Não, porque você transcreveu, não? É, esse aqui. É. Mas não era. Não era. É, me surpreendi até. Mas eu acho também que, como eu lembro quando a gente gravou esse, cara, foi... A gente se preparou para gravar um programa só. E aí a gente estudou bastante o roteiro, ensaiou muito, né? Então tem muita coisa ali que a gente fez de cabeça mesmo. Dá para ver, nitidamente. Hoje a gente faz também. Mas agora a gente grava 3 programas por dia e grava num esquema meio TV, cinema, assim, grava... Takes fechados, takes abertos, todos para aquela câmera, todos para outra câmera. Faz pick-up de pedaços e tal. Então, não daria para a gente. A gente até decora e tal, mas não daria para você decorar os 3 episódios, sabe? E no dia seguinte grava mais 3, enfim. Mas vamos ler. Esse é o Choque de Cultura, Harry Potter. Eu fiz exatamente como tá lá, e aí tem o programa piloto, né? É o programa piloto. Você que estava procurando um programa de cultura, encontrou, porra. Choque de Cultura, programa sobre cultura, com os maiores nomes do transporte alternativo do país. Hoje, cinema. Harry Potter. Animais Fantásticos, onde eles habitam? No Circo do Marcos Frota? No Projac? Muito pelo contrário, esses seres habitam nesse novo trailer a mala do Stephen Hawking, nesse novo filme do Harry Potter, que não tem Harry Potter. Renan, seu boa noite. Vai levar o filho para ver o filme? Boa noite, Rogerinho. Não vou levar a criança para ver o filme porque não tem Harry Potter. Ele vai ficar indignado, capaz até de me agredir no cinema. Tudo bem. Julinho, seu boa noite. Muito boa noite, companheiros motoristas. Motoristas não piloto, porque, porra, conheço o trabalho, sei da seriedade. Sim. E antes de começar, Rogerinho, eu queria, acabou que a gente não conversou ali. Tem uma previsãozinha aí, de mais ou menos. Não começa não, Julinho. Porra, dá seu recado aí. Eu sou mais tradicional. Eu fui ver o filme e o filme não tem o Bruno de Luca, não tem o Supla, não tem o Faustão, não tem Conrado. O que, que é um Conrado, rapaz? Hoje em dia é tudo celular. Se você não existe no celular, tá todo mundo conectado aqui, ó. Esse negócio com Conrado aí acabou. Tudo bem. Maurílio, seu boa noite. Boa noite, amantes do cinema de todo o Brasil. Na minha opinião, o filme do Harry Potter sem Harry Potter é golpe. É a mesma coisa que você fazer um filme dos 10 mandamentos sem Jesus. Isso vai causar uma revolta na população. Mas 10 mandamentos não tem Jesus, rapaz. Você tá maluco? Porra, é essa? Jesus é antes. E filme do Rambo sem Rambo? Qual é a única coisa que tem que ter no filme do Rambo? Rambo! Isso! Se não, faça o filme do Rambo também. Faça o filme no quintal aqui, com meu filho aqui, ó. Rambo. Bota o nome de Rambo no filme. Fazer filme de Harry Potter sem Harry Potter. Mas não vai ter mais filme de Harry Potter com Harry Potter. O cara tá adulto já. Como é que você vai fazer com Harry Potter na escola, o cara analfabeto, com 20 anos na escola? E aí, ele era uma criança linda. Era uma criança linda, mas agora é um adulto esquisito, né? Vai trabalhar como? E tá desempregado. Ele pode fazer, de repente, trabalhar num shopping, fazendo um sósia que nem é tão parecido com ele mesmo, para fazer uma inauguração da livraria. É, se bem que ele é mágico também, não sei se ele precisa trabalhar, não. Porque mágico não precisa trabalhar. O cara chega lá, faz dinheiro e acabou. Isso, para mim, é magia. Não, Rogerinho, o nome disso aí que vocês estão falando é spin-off. Tá ligado, spin-off? Não? Bom, só dar um alô aqui pro pessoal de casa, que o Maurílio, ele trabalha com o transporte de cinema aí, levando ator para lá e para cá, produção. Então eu trouxe ele aqui pro programa porque é o especialista em cinema. Maurílio, dá aí pro pessoal do Omelete aí que não entende porra nenhuma de cinema, explica aí o que é spin-off. Spin-off é uma palavra estrangeira, de origem inglesa, que significa o quê? Quando uma parada já apareceu num filme e depois aparece em outro filme, você fala, pô, essa porra é spin-off.
Porra, tu tá dando palestra pra explicar o que é copy, irmão? Como é que tu chega em mulher? É plágio isso aí. Ok, ok. Essas são as críticas aí ao filme. E agora você de casa que gosta de uma magia, é um bom filme. Excelente filme. Julinho, tu tem uma análise aí do filme? Então, Rogerinho, não tenho. Eu não tenho WhatsApp. E como é que a gente vai fazer a análise agora? Tu viu o filme, pelo menos? Eu não vi o filme, mas eu vi Se Eu Fosse Você Dois. Que adianta você ver Se Eu Fosse Você Dois, rapaz? Como é que a gente vai analisar Se Eu Fosse Você Dois? Porra, um filme complexo pra caralho. Tinha que ter 6 horas, pelo menos, pra falar de Se Eu Fosse Você Dois. Porque tem hora no filme que, não sei se você sabe, mas você não sabe mais quem é quem. Não sei se vocês perceberam isso. Tem horas que o personagem é um e vira outro. Eu falei pra ela, rapaz, esse filme aí, o Robin Williams brilhava aqui. Pô, mas que papel o Robin Williams ia fazer naquele filme? Ele fazia os dois, irmão. Não, mas aí fica mais confuso ainda. Ele tem talento pra isso. Morreu? Porra, então não fala. Ó, Robin Williams já morreu já tem um tempão. Pula essa porra. Vamos puxar um quadro aqui. Simone, solta a vinheta aí. Me permite um protesto? Tá rodando a vinheta agora, Júlio. Peraí. Bom, esse evento aí foi o evento global para fazer o lançamento do filme. E o nosso querido Julinho esteve fazendo o transporte lá, sempre com muita competência. E agora vai falar aí do Cinema IMAX, Julinho. Fala aí o que você achou do evento. Sabe o que eu achei, irmão? Absurdo. Absurdo. Seguinte, o produtor do filme, ele não pensa na pessoa que vai ver a legenda depois. Porque a legenda fica rápida pra caralho e esse filme tem muito diálogo. E esse IMAX é um cinema que, porra, balança, você pode ter um descolamento de retina tentando ler e, porra, o cara joga água na tua cara, irmão. Água na cara pra ver filme, eu sou contra. Não, você é contra porque você não leu o livro. Ah, tem que ler livro pra ver o filme agora? Tem que fazer um curso pra ver o filme, então? Eu vejo o filme pra não ter que ler o livro. Não, mas tem várias coisas de água no filme, no livro. Rambo tem livro? Desculpa. Era isso mesmo? Foi mal. É a versão do diretor. Aí tem você abre o livro e sai água na sua cara. Ah, aí então você abre o livro e sai água na sua cara também? Não, não sai água na cara, mas se você quiser vir aqui pra televisão mostrar sua opinião pra todo mundo, você tem que ler o livro. Rambo tem livro? Tem livro. Qual o nome do livro? Rambo. É Rambo. Filme Nacional tem livro também? Eles escrevem tudo antes? Tem livro. Então eles já sabem que vai ficar daquele jeito, mesmo assim eles fazem? Exatamente. Vai tu, Rambo. Eles fazem mesmo assim. Você acha que o ator chega lá e ele fica inventando as coisas da cabeça dele? É claro que é! Não, tem um livro que eles leem antes. Rogerinho! Parou. Você tá errado. Tô dando a certeza pra Renan aqui. Mas já acabou o programa. Não, me dá aquela moralzinha lá, irmão. Então deixa a Julinho dar o recado aí. Então, seguinte, queria dizer aqui para você que está em casa insatisfeito com o corpo, que eu sou Julinho, para quem me conhece aí, enfim, meu zap vou pedir para a rapaziada botar aqui embaixo. Estou de representante comercial de uma produtora de suplementos ali em Guaba, tá? Coisa natural, coisa fina, coisa classe A, para você que quer botar um bração. Mas você tá gordo. Gordo é diferente de forte. Eu comecei o tratamento tem 6 meses, e eu comecei pelo braço, irmão. É por parte, tu já fez personal? Que porra de recado é esse, Julinho? Trabalho com meu corpo, pô. Acabou o programa. Acabou a leitura. Não, e sendo que a parada que ficou marcada desse episódio, que é o lance do spin-off da explicação de Maurílio, o Choque de Cultura é um spin-off do último programa do mundo, né? É mesmo. Exato. É o programa que o Rogerinho do Engar, que fica ligando pro último programa do mundo, não sei se vocês conhecem, ele fica querendo fazer uma participação, querendo o prêmio, e aí agora ele tem um programa dele. Tanto que ele quis aparecer na televisão. E o último programa do mundo que tá de volta, hein? Lá no canal da TV Quase, hoje teve episódio. Toda quarta, 11 da manhã. Então, uma moça levantou ali uma placa dizendo que faltam 15 minutos e... Quer mostrar o de amanhã ou abre pra pergunta? Eu acho uma boa, cara. Na verdade, ela fica andando pela feira com essa placa, mostrando pra todo mundo. A gente trouxe... O canal dela chama 15 minutos. A gente trouxe um corte do que vai ser exibido amanhã, que ainda não é o corte final, mas, sei lá, 12 horas de diferença, mas vale a pena. É, Sim. O que é melhor, exibir mesmo ou abrir uma pergunta? Beleza. É.
Vai passar, então. Então, é só um detalhe. É, ele ainda não está fechado, o episódio. Bem, ele está preocupado que tá ele... Está ruim, está ruim. É isso. Tá ruim. É o seguinte, o áudio ainda não está editado porque eu tenho que editar de madrugada escondido. Não, eles não me deixam editar o áudio do programa. Tá. E é isso. Ele não está pronto, mas... Ainda tá, mas não vai ser muito diferente. Não. O nome do arquivo é Marvel vs DC Final. Coloque ele aí, por favor. Tema jovem. E depois vai ter um final, final. E depois o final, final, porra. Vale esse. Final, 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 graças final, a Deus, final, é esse. Fudeu o definitivo. É. Tema polêmico. Final. Som. É a vinheta da sem som. Você essa achou que eu ia te chamar de otário hoje? Achou errado, otário? Está começando mais um Choque de Cultura, programa cultural, com os maiores nomes do transporte alternativo do país, sempre falando sobre cultura e hoje, juventude, com o tema Marvel vs DC! Essa abertura a gente fez numa madrugada, meu irmão. Na base do álcool. O Choque de Cultura hoje, como é da responsabilidade do nosso programa em relação à juventude, vai trazer a solução definitiva para um debate que vem confundindo a cabeça dos jovens no mundo todo, principalmente na internet, que é o lugar onde mais tem jovem confuso. A gente tem que explicar tudo, Rogerinho. E o tema de hoje é Marvel vs DC. Quem é melhor? Maurílio. Boa noite, amantes da cultura jovem de todo o país. Para eu te responder essa pergunta, Rogerinho, eu preciso de mais informações. Porque a gente está falando aqui de cinema ou de quadrinho? E quando você diz melhor, é melhor em que sentido? Ele está complicando mais. O problema do Maurílio é que ele tem muita informação com uma cabeça muito pequena. Mas eu vou te ajudar. Imagina que tem uma porradaria mundial, você vai ficar de qual lado? É difícil responder isso, Rogerinho, porque a Marvel é uma violência mais moleque. É como se fosse uma coça de mãe. Já a DC é mais agressiva, é como se fosse um espancamento de pai alcoólatra. Ok. Juninho. DC. Porque é o seguinte, DC agora tem o The Rock, que vai fazer aquele filme novo lá do Shazam. E se o The Rock escolheu DC, eu não tô aqui pra contrariar The Rock. Meu argumento é esse. Grande argumento, Juninho. Renan. Eu tô do lado de Capitão América, porque ele é americano e Estados Unidos é patriota. Brasil é bagunça. Inclusive, o brasileiro gosta de falar mal do brasileiro também, que é outra coisa irritante que a gente tem aqui no nosso país. Me permite uma dúvida aqui, que eu acho que é uma dúvida mundial. Permito, sim. O Batman do Leblon, ele é DC ou é Marvel? O Batman do Leblon é nosso. O Batman do Leblon é do Brasil. Não, o Batman do Leblon é cópia, rapaz. E se eu sou o Batman verdadeiro, eu vim aqui descer a porrada nesse Batman do Leblon aí. Mas agora vamos assistir aqui umas imagens do filme que aconteceu já tem um tempo, que é aquele filme da Liga da Justiça lá da DC, para a gente poder falar mais um pouco aí sobre esse grande tema de hoje. Roda os trechos do filme aí, Simone. Aí, ó o perigo. Isso aí é somzinho do Bono Rock. Acharam que a gente não ia perceber. Blastel. Sabe por que faz o super-homem o Ken humano? Não protege o O Aquaman, ele é um bombado lá na guarda do Ibaú, rapaz. Eu conheci esse cara no carnaval que eu passei lá em Garopaba. E se tu der mole, ele chega na tua mulher. O superpoder do The Flash é sair correndo na hora da briga. É, pra mim, é uma injustiça o Thor estar nesse filme, porque o Thor é um deus mitológico nórdico. Então é uma covardia colocar um deus pra lutar com um herói. Rogerinho, posso abrir um relato aqui? Pode sim. Eu já tive a oportunidade, circulo todos os níveis da sociedade, já tive a oportunidade de me envolver num acidente com um Thor Batista na BR-101. E aí, depois, o resgate chegou, Rogerinho, eu vou admitir aqui, que foi de uma competência incrível. Em 5 minutos, chegou de helicóptero e levou só o Thor Batista. Eu fiquei preso nas ferragens quase uma semana. A sorte é que eu conhecia bem o veículo, me alimentei da espuma do banco da tal, né? Que é carboidrato puro. E aí fui me alimentando ali, fui me mantendo ali aqueles dias. Quando finalmente chegou a viatura, fui multado. Você é o nosso herói, Renan. O Thor da Marvel, ele tem que lutar com alguém mais equivalente a ele. Por exemplo, um santo católico, igual o São Francisco de Assis. Mas o São Francisco de Assis é humilde, Maurílio. E gente humilde apanha, pá. Pra ser igualdade mesmo, o Thor tinha que pegar o Papa Alemão lá, o Papa Sinistro, aquele Papa do Mal. Ei, salta feitiço.
O Papa solta feitiço? Claro que falta, senão qualquer um ia poder ser Papa. O Papa é sinistro, rapaz. Então a tia não morre. Não, ele morre, mas quando ele tá quase morrendo, eles vão e trocam ele. Igual o James Bond. Igual a banda Dominó. É, mas o Papa hoje ele é uma franquia. É igual o Bozo, que tem vários Bozo. Mas não vamos falar de Papa aqui não, porque tem que respeitar o Papa. Vamos para o próximo quadro agora, que é o quadro Análise dos Heróis. Solta a vinheta aí, Simone. Homem-Aranha, quem é que vai? Vou resumir numa palavra só, Rogerinho. Bobo. Pra mim, um rapaz vestido de aranha pulando de um pé pro outro. Além de perigosíssimo, isso aí é comédia. Super-Homem é comédia, então, também. Porque o Super-Homem é um cara bombado que mete a cueca por cima da calça e foda-se. Não, cara, não é. É um drama. O cara perdeu a família e o planeta dele foi destruído. Como é que isso vai ser uma comédia? Aí não tinha ninguém pra botar roupa decente nele. Você não pode julgar como uma pessoa de outro planeta se veste se baseando nos parâmetros atrasados do planeta Terra. Mas o Clark Kent mete a cueca certinho, bombar a calça. O Clark Kent e o Super-Homem é a mesma coisa, rapaz. Só muda o óculos. Mas o óculos muda a fisionomia da pessoa. Ah, o He-Man, então. He-Man sobe morro pra fazer um bronzeamento artificial no castelo, que ninguém sabe onde é que é. Volta bronzeado e ninguém sabe que é o Cristiano. Bronzeamento muda a feição também. Muda. Olha o Marcos Mion. Ok, vamos falar de um herói aqui. Vamos de Homem de Ferro. Homem de Ferro é o Ike Batista com dinheiro. Ok. Vamos de comparação, então. Flash contra Mercúrio. O Flash corre na velocidade da luz, o Mercúrio corre na velocidade do som. Então. Vamos agora... Pô, me permite um protesto aqui, então, só um desabafo? Permito, sim. Você passa 100 por hora na frente de uma escola e você não tapar a tua placa, nego já quer te multar. Aí vem um babaquinha desse de colã, passa na velocidade da luz e nego bate palma e chama de herói. Isso aí é nada mais, nada menos que falta de informação, Julinho. Falta de informação, porque o cidadão comum ele não tem o conhecimento de uma questão básica de física, que é o seguinte, você está com uma van cheia de criança, a criança é muito leve, a van vai, não tem como não ir chutada, porque é a velocidade que o veículo quer ir, tem que respeitar a velocidade, a vontade do veículo também. E a população tem esse preconceito com a van, e é um preconceito cujos pilares são a ignorância e a falta de conhecimento que sustentam isso. Olha aí, ó, o que, que é o preconceito com a van faz aí com o pai de família, trabalhador. E vou mais, Renan. Às vezes você vai fazer uma manobra aí na frente de uma escola, você derruba uma criança, o pessoal quer te linchar. Aí você tem que, pra fugir, tem que meter por cima da calçada. E nem procuram saber, ninguém nunca procura saber por que motivo você derrubou aquela criança. Não tem diálogo entre o motorista de van e a sociedade. Exatamente. E também acabou essa coisa de analisar herói aqui. Terminou esse quadro, que é muito herói. É muito herói bobo. Uma curiosidade, Rogerinho, é que o Jorge Versilo fez uma música em homenagem ao Homem-Aranha, mas acabou desmoralizando o herói que agora tá processando o cantor. Tá certo, Homem-Aranha. Quando o meu filho era neném, Rogerinho, comprei um pet pra ele, uma aranha caranguejeira lindíssima, do tamanho de um pirex. Assim, ó, toda peluda. Parecia um bicho de pelúcia mesmo. Até os pelinhos dela. Deixei no quartinho do meu filho, pra alegar ele. Deixei solta mesmo, que é pro animal ficar livre. E aí, cheguei um dia, ela tinha sumido, Rogerinho. E meu filho tava todo picado, todo inchado. Sem superpoder nenhum, Rogerinho. Acredita nisso? Eu ainda joguei ele pra cima pra ver se ele tinha um superpoder e caiu todo torto, igual uma trouxa de roupa. A minha sorte é que eu não morava mais em casa, já tava separado. Corri pra minha casa, né? Fui embora, ainda liguei pra minha ex-mulher e falei, cadê Renanzinho? Ela falou que não sabia, deu esporro nela aí. Não, outra brecha que tem nesses filmes de herói é que não tem nenhum super-herói com poder de golfinho. Não, você não vem falar de golfinho aqui, não. Não, mas eles se comunicam muito bem, Rogério. Chega de golfinho, Maurício. Eles são um dos poucos animais que fazem sexo de forma recreativa. Se você der mole pra eles sobem em cima de você no mar. Não é só porque você passou com esse problema aí do golfinho. Eu te falo que você quer pra meter esse assunto. Eu já falei pra você parar de andar com golfinho, que golfinho é mau caráter. Mas vamos ficar dentro do nosso tema aqui, que é Marvel vs DC, que o programa tá muito legal. Tá show o programa hoje aqui. Tá pegando fogo o programa hoje, Rogerinho. Você pode continuar, mas dentro do tempo. Pra fazer uma análise mais detalhada, Rogerinho, a gente não pode resumir como DC sendo um universo de Playboy e Marvel sendo um universo de baderneiro. Sim. Não é tão simples assim. Definiu muito bem, Maurílio. Ou é Playboy ou é baderneiro. Perfeito. Simone, vamos aproveitar aqui a definição do Maurílio aqui e vamos soltar a decisão aí. Solta aí a vinheta. Renan, o que é melhor? Não tenho a menor dúvida, Rogerinho. DC. Marvel. Marvel. Marvel? Marvel. Ok. Marvel. Ok. Julinho, o que é melhor? Eu voto com The Rock, eu vou de DC e é isso. Posso mudar meu voto? Não, não pode não.
Então, levando em consideração todas as sutilezas não, dos não, dois não universos... Não, Maurinho, tem... não começa não. É simples. É Marvel ou é DC? O que, que é melhor? É Marvel, Rogério. Ele quer ser diferente, Rogério. E eu vou votar na DC, então deu empate, é tudo igual e é isso aí. Acabou, então acabou, acabou o programa. Aí, amanhã é meu julgamento lá, quem vai me dar uma moral? O que, que tem que falar lá? Pra falar que não foi eu. Nossa, que amanhã eu tô com uma entregazinha pra fazer aí e depois tem que lavar tudo lá. Que é químico, eu acho, como eu sou. Showzinho aqui de abelha, toda feita. E a plateia é tudo terceira idade que eu faço transporte para eles. Eu almoço 9 horas da manhã. 8 horas, 8 e meia no máximo, eu tenho que estar com todo mundo na van já começar. Até gostaria aí de ir lá. No... Amanhã eu estou o dia inteiro com o Tony no Sesc. Tem a palestra lá que ele vai dar sobre o futuro da televisão. Não dá para faltar, não. Porra, então fodeu. E aí, alguém quer perguntar alguma coisa? Não, acho que tem um... Ah, vai pedir ali. Pedro Leite perdeu a oportunidade de responder uma pergunta. Boa noite, companheiros de pilotagem. Boa noite, companheiros de pilotagem. Recentemente, teve no Twitter aquele caso daquela garota que falou sobre o choque de cultura ser humor hétero. E o Caíto até deu uma resposta, mas eu queria saber até que ponto críticas desse jeito influenciam na escolha de piadas nos próximos programas e no comportamento dos personagens dentro do programa. Cara, acho que a parada mais importante dessa falsa polêmica que rolou ali é... Tudo bem a galera não gostar das coisas, sacou? Eu acho que também a parada mais chata é a pessoa não gostar de uma parada, ela dizer isso, ó, não gosto disso. E aí, eu caio em cima, sabe? Porra, eu não gosto de uma porrada de coisa, entendeu? E às vezes eu me manifesto dessa forma também. Então eu nem considero que foi uma polêmica aquilo lá, do humor hétero. Aquilo, na verdade, rolou uma parada que eu aprendi, que é o motoboy de treta. Que é um maluco que pega, assim, as paradas que alguém fala e fala assim, ó, falaram isso e tal. Mas a gente, internamente, a gente sempre tá pensando se a piada é boa ou não. Mais do que se ela tem algum problema, vai atingir alguém ou não, sabe? Porque a gente já tem o que a gente acha engraçado. E, normalmente, o que a gente acha engraçado é longe de humilhar alguém. Então, muitas vezes, o choque de cultura, quando ele fala, o Rogerinho fala essas maluquices de... Velha covarde. De encostar numa criança, passar por cima de uma calçada, ou idoso é covarde. A gente quer mais é mostrar que tem esse tipo de pensamento e como ele é ridículo. Mas você não vai explicar isso, né? E a maneira que o personagem ele exponha isso de uma maneira... contundente, crítica, toque no assunto, a gente até acha engraçado, mas a gente sabe que aquilo é uma atitude reprovável nesse sentido, quando é sério, e que tem muito motorista, ou não necessariamente um cara que dirige, que pensa dessa forma. Então, internamente a gente já tem esse termômetro nosso de, pô, isso ficou um pouco pesado, porra, acho que não vale a pena, não dá para entender dessa forma. Então, mas a gente, o nosso termômetro de piada é a gente mesmo. Se eu falo uma parada e Furlan acha engraçado, é maneiro. Se o Julinho mandou uma parada e todo mundo ri, é engraçado. A gente não pensa muito no que a galera pensa. Depois até, acho que a gente gosta de saber, né? Mas para fazer, não. Para fazer é o que a gente quer dizer, o que a gente acha legal e a gente ri disso, sim. Mas, enfim, acho que não sei se a galera pensa diferente aí. E a gente nunca, a gente mesmo, assim, a parada do humor hétero é engraçado, porque teve uma galera meio defendendo a gente não achou um problema chamar de humor hétero, sabe? O problema seria falar que a gente é homofóbico, porque a gente não é. Então, assim, é uma outra coisa. E, assim, tudo bem, o cara não gosta, acha hétero demais, ok,
beleza. É, e era uma galera maneira pra caralho, os caras que falaram, uma galera engraçada. O que era ruim era uma porra... o cara falar isso, aí o maluco leva isso como uma polêmica, copia as arrobas do cara, e aí começa a vir uma porrada de fã mal educado, mal criado, infernizar o maluco, porque o maluco falou mal. Porra, meu irmão, deixa o cara, brother. Ele não gosta da parada. E é bom que não goste, entendeu? Porque mostra que a gente faz uma parada que é original, que vai tocar as pessoas de uma maneira diferente. Inclusive, tocar o cara no sentido de que ele acha uma merda. Beleza, é isso. Mas Furlan, é importante ouvir a opinião de Daniel Furlan. Não, eu na verdade, eu não cheguei a ler nada sobre isso, só fiquei sabendo de segunda mão. E alguns amigos meus, nesse dia, começaram a me chamar no Twitter, no WhatsApp, já. E aí, o Morétero, o que você vai fazer hoje? E eu não estava entendendo o porquê daquilo. E aí, eu fiquei sabendo que tinha rolado isso, mas eu não li nenhum desse. E colaram no meu mural, no Facebook, algumas coisas, então eu li esses que foram colados. Inclusive, tinha um do cara falando, posso que eles vão dar aquele ego search agora e vão vir ler isso aqui. Eu falei, não, cara, estão colando no meu mural, não tô... Eu tive essa discussão mental, mas durou, tipo, 5 segundos. E aí, pessoal? Por favor, comentem da excelente cena, da melhor cena de soco do YouTube brasileiro. Acho que eu vou deixar aqui pro, né, pra quem, apanhou, pra quem, né, participou. Quem tomou aí o soco, acho que tem que comentar, né? Pô, é uma cena de soco, velho. Tipo, não tem segredo. Uma pessoa dá o soco, a outra toma o soco. E mas rolou uma... Achei gostoso. Mas Juliano tem teorias sobre cena de soco que ele teve a oportunidade de aplicar nesse dia aí. Ah, é verdade. Juliano chegou cheio de teorias. Rolou um ensaio. Eu tenho a teoria de que o soco é importante... Qual é a teoria mesmo? Quem recebe é importante que a pessoa que... Vamos fazer um soco aqui agora? Será que a gente consegue? Vai. Você vai receber eu vou dar em você o soco? Me dá o óculos, Raul. Me dá o óculos. Não, faz vocês dois, pô. Não, faz com o Juvô, pô. Tá, É porque na hora eu já dou a oportunidade de bater no Maurílio, isso. A gente vai aproveitar. É porque na hora do ensaio eu recebi o soco. Raul, me dá o seu óculos aí, cara. Você vai cair de óculos? Agora rolou uma parada enquanto a galera se ajeita aí. Faz como vocês ensaiaram. Que isso? Não, faz como vocês ensaiaram. Vocês não ensaiaram, não foi vocês? Eu ensaiei e levanto o soco. Então dá um soco nele aí. Tá. Tá bom. Acho que é importante o som do soco na hora de editar. É isso que é um dos grandes segredos. Acho que tem que ser um som... realista, discreto. Eu não sabia de nada disso. O som é importante. Eu tô aprendendo agora. Mas foi mais ou menos... Peraí. Pode ir? Vocês vão se nocautear. Calma aí. Tem um lance também que a mão tem que passar do rosto, não tem essa? Vai. Faz mais uma vez. O Julinho? Julinho? O Juliano sabe dar um soco na cara. Mas era o bração, saiu muito na porrada, braço forte. O grande macete quando você toma o soco é na hora que você toma o soco, você apaga, né? Então, você tem que desmontar completamente seu corpo pra cair como, tipo, um saco de lixo no chão, assim. Mais ou menos isso. Aí, você sabia que ele tinha feito esse estudo? Wolf Maia. Tá pronto pro teatro. Agora ele inventa essas teorias, na hora eu não quero falar porra nenhuma. Wolf Maia deu um soco em Raul já. No final das contas, é só você fingir que tá tomando soco mesmo. Não tem muito... Raul tem um dos corpos mais desejados do Brasil. Eu ia falar outra coisa. Mas essa parada do soco, se eu não me engano, Leandro, tu que trouxe isso, né? Ou foi você? Eu não lembro. Porque isso tava meio... Não tinha isso originalmente, né?
Na verdade, foi o seguinte, tipo, a gente tava falando sobre o Top Socão, aí eu cheguei um dia na tua casa, a gente tava fazendo umas paradas lá, acho que até de outras coisas, e falei, porra, Julinho podia dar um soco em Maurílio, velho. Aí, Caíto foi contra. Eu aí, era contra isso. Na reunião, numa reunião, acho que no mesmo dia, no dia seguinte, a gente chegando na reunião de roteiro, enquanto o Leandro fumando um cigarrinho assim, vou fumar um cigarrinho com ele, a primeira coisa que ele fala é, Julinho podia dar um soco em Maurinho, hein? Eu falei, porra. Aí não tem como ser não, contra não tem, isso. Não tem como não ser, aí não, como não rolar. Aí rolou. Boa noite. Boa noite. Eu queria saber do Julinho, como é que começou a história dele com a irmã de Maurílio? Então, porque assim, já tinha essa tensão entre o Maurílio e o Julinho, né? Que era meio mal explicada. Eu pensei desde esse primeiro episódio, né? Desde o primeiro, exatamente. E eu achei que pudesse ser engraçado o Julinho ter uma relação com algum parente dele, assim, com a irmã dele e tal. E isso ser meio a razão velada dessa rixa. Só que essa parada nasceu mais no Twitter do que no programa. A gente depois trouxe o programa. Eu coloquei a primeira vez meio, acho que, brincando. É naquele Twitter. Lance da música. Ah, eu fiz uma música. É porque, assim, eu toco mal, mas eu fico bêbado, eu posto. Aí eu fiz uma música pra irmã de Maurílio. Eu achei que era uma parada engraçada. Eles, enfim, ele ficar meio esfregando na cara do Maurílio que ele pega a irmã dele. Mas vou te falar que nem é uma unanimidade. A gente não curte muito essa ideia, não. Né? A gente não explora muito. Porque, às vezes, pode levar para um lugar que não é tão legal, né? Porque é maneiro eles já serem rivais, né? Independente de estar pegando ou não. E a irmã de Maurílio isso pega tem a ver quem ela com aquela primeira pergunta lá, do lance que ocorreu no Twitter, né? Que certas coisas a gente também, às vezes, a gente fica reticente se é uma boa ideia ou não. E, às vezes, passa algumas coisas que, realmente, a gente não deveria ter colocado até. E se uma pessoa aponta aquilo, não quer dizer... Ah, então, tem isso aqui, então, tipo... O choque de cultura é isso. Não é. Às vezes escorrega uma parada ali que não, realmente foi meio sem graça ou pegou meio mal. É normal. Você tá fazendo um programa, tantos programas como a gente já fez, e não só o Choque de Cultura como outros, às vezes passa uma coisa ou outra que não deveria, mas nem por isso você põe uma embalagem no programa como um todo sendo aquilo. Você viu que subiu uma placa ali encerrada. É uma outra placa que sobe aí. Mas ganhei mais uma pergunta, pelo menos a última, então, pra gente fechar. Vai no gogó aí, então. A galera pode ir traduzindo aí, ó. E vem, é corrente, assim. Vem alguém mais perto fala agora. Mas não tinha tecnologia do microfone aí? Tinha, mas os recursos agora. Se eu chegar ali, vai explodir, né, tudo. Deixa eu entregar aqui para ele, rapidão. Oi. Queria saber se na ultrapassagem durante a curva vale colocar música de igreja para ter uma proteção divina? Meu irmão, para fazer uma curva vale tudo, bicho. Entendeu? Qualquer coisa que faça alguém dirigir melhor, vale. É. E só um detalhe sobre isso. Eu tive um gol bola, P2, parecia um gol da polícia. E uma vez eu estava no Flamengo, tinha deixado alguém em algum lugar. E aí tinha uma curva que tinha que fazer. E o meu carro era o seguinte. Se ele fosse com uma velocidade muito devagar, ele parava. Ele achava que você ia parar e ele já desligava direto. Então, você tinha que manter ele acima de 60. Então, tinha uma curva que tinha que entrar no Flamengo ali, meu irmão, que ou você entrava a 60 ou você ia ficar ali. E aí, eu fiz essa curva e ele funcionava igual esses barquinho a laser, que para fazer a curva você tem que ficar meio do lado de fora, assim, saca? Então, eu tinha que fazer... Vou fazer a curva, eu tinha que fazer o contrapeso para fora. E nessa curva, eu quase atropelei uns 3 jovens que estavam atravessando assim. Aquela coisa bem jovem, o cara que atravessa sem... E aí o... O cara que eu conheceu falou... É o Rogerinho do Engar. Gritou assim, Rogerinho do Engar. E eu virei para trás e falei, sai da rua, filha da puta.
E aí foi uma vibração. Foi a primeira vez que eu ouvi tipo, o cara ficar feliz de ser xingado por alguém, assim, no trânsito. Mas é isso. Não façam isso. Obrigado. Só uma dúvida. Vocês sabiam que ia ser a gente que ia estar aqui quando vocês sentaram aí? Não é um... Ah, não foi uma coincidência. Beleza. Pô, obrigado. Obrigado. Valeu, valeu, galera. O pessoal já tá com... vai matar a gente, mas muito obrigado por ter vindo aí. Salve de palmas aí, pessoal. Obrigado. Obrigado, galera. Valeu, e a gente tem mais o quê? São quantos episódios que a gente tem ainda? Só... A gente tem mais 5 episódios e vai ter choque de cultura no Oscar, é bom a gente falar, né? Vai ter. E, enfim, ainda tem muitos episódios aí. Vamos tirar uma foto, todo mundo. Pessoal, recado importante, eles vão fazer foto com vocês aqui do lado, façam uma fila organizada, mas a gente só tem uma hora para fazer foto. Não sei se vai conseguir atender todo mundo. Então, vamos todo mundo ser rápido para dar tempo do coleguinha tirar foto também, tá bom?